Já coloquei água no fogo para fazer o feijão pro moço. Vou usar essa linguiça paio aqui, porque feijão para mim tem que ter alguma coisa dentro, uma linguiça, alguma carne seca. E pro almoço eu vou fazer estrogonofe de frango. É isso por enquanto. Ainda tem que limpar aqui, organizar, guardar o que tem que guardar. Organizar, varrer o chão, passar um pano. Pra deixar a cozinha mais ou menos em ordem.